Já tô afirmado, né? O velho pediu a corda, o velho. Não, não confio não, velho. Você não corta a rasteira na hora. Segura, segura na croque não. Hoje é pescaria de viveiro, também conhecido como covos. Hoje quem está com nós aqui é o Danilo e o Noé. O Danilo que é o irmão mais velho. É o irmão mais velho, o mestre Danilo, cabo invocado no volante, galera. É isso aí, galera, desde já. Manda aquele alô para o canal aí, a galera do canal Pescadores em Ação Jangada. Valeu, galera. Também manda um alô para o canal Pesca Adrenalina, Fortaleza. Também manda aquele alô para o Guerreiro do Mar, jangadeiro aí da parte de baixo. E pro Roberto Nogueira também, que um dia veio aí nos visitar, Roberto Nogueira. E também um alô também pro Ronei. Valeu! Pesca Abençoada. E também um alôzão pro canal Pesca Abençoada, galera. Hoje é a pescaria em alto mar, pescaria de covos. Hoje nós vamos puxar 9 covos, beleza, pessoal? Vamos estar mostrando aí. O que vier aí, nós vamos estar mostrando aí pra vocês, beleza? O vento hoje tá com cara de ser show de bola. Botão espichado. Serrinha, galera, serra. Primeiro peixe aí da pescaria, galera. Mostra o peixinho. Isca artificial. Thank you.
aí, galera. Segundo viveiro, pessoal. O primeiro veio rasgado. A tela veio rasgada e os peixes fugiram. Esse é o segundo. Esse é o segundo. Algumas guarajuba e ariacó. A bolsa do Noé. Uhul. Show de bola. Guarajuba amarela. Noé pescador artesanal e mais uma pescaria em alto mar. Aí galera, tudo na força aqui, ó. Trabalho manual, artesanal. Tá chegando aí o terceiro viveiro. Para um preto. É umas três ariacó, galera. Aí, pessoal, puxamos três. Puxamos três, estamos indo a caminho dos mais seis. Olha aí, galera. Esse viveiro vai assim, ó, descolando pra baixo. Os outros estão a mais de 6 km pra terra. Pegou pelo rabo, pessoal. Vai, vem na pontinha. Mostra aí. Pronto, pessoal. Aí, galera. Olha o Marcel aí, olha. Pegou bonito pelo rabo. Veio mais porque estava rasgado, galera. Algum peixe aí importante, né? Pode ter sido até uma moreia. Bem afiado.
feira de nalho, corda. Olha o baiacu, galera. Baiacu caixão. Esse aí foi o resultado da pescaria de hoje, pessoal. Aí, ó. Vamos botar isso aqui no fogo, ó, um serra no fogo. Vai sair um pirão agora de serra, galera. Aí, galera, comer no mar não é fácil não, no vento desse. Barquinho pequeno, o mar é direto molhando o barco, balançando. Sitting at the same old workplace. What's the point of this chase? To just bite our old tail. Wishing that something would change. That we could turn back the page and live like our favorite fairy tales. So we love so free in a world of our fantasies. Flying on dragons through sky. High city. These are childhood dreams. It's how we used to be. When we were kings and queens in our childhood dreams. Oh. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado, se gostou deixa o like, quem não é inscrito ainda se inscreve aí, beleza? Até outro vídeo, o próximo vídeo se Deus quiser, valeu!